coisa que eu acho incrível nos videogames são as pessoas que conseguem zerar, derrotar chefes, ou seja lá o que for, fazer qualquer coisa dentro do joguinho estando totalmente vendado. E existe sim uma comunidade muito forte por trás disso, de pessoas que simplesmente têm o compromisso de zerar o jogo sem enxergar nadinha. É uma comunidade bem forte, bem unida, e entretanto acontece como casos aqui que eu já comentei no canal, de pessoas que fingem estar jogando o jogo vendado e na verdade o cara tá trapaceando, a pessoa tá fazendo uma trapaça bolada. E isso é o que aconteceu recentemente. Essa garota aqui, chamada Queen Pounzalot, ela simplesmente foi desmascarada por derrotar um boss no Monster Hunter World sem enxergar nada. Muita gente caiu, principalmente o Asmongold, que é um canal bem grande lá fora, chegou até a acreditar. E ela fez uma speedrun de derrotando o Alatrion, e depois ela fez uma outra, tentando provar que ela estava correta e que não era mentira. Mas sim, foi provado que é totalmente fake isso aqui. Então, antes de começar o vídeo, não se esqueça, deixa o seu like, se inscreve no canal, clica aí na descrição para participar do PlayStation 5 e vamos falar disso aqui. Bem, a Queen Pounzalot, como diz o nome dela, ela simplesmente derrotou o Alatrion 4.000 e poucas vezes. Sim, é um número ali muito absurdo para um boss de Monster Hunter, e ela conhece muito bem, ela joga bem Monster Hunter. Mas vendado é outra coisa, você pode jogar muito o jogo, que dificilmente você vai conseguir fazer algumas coisas vendado, porque é um outro passo, né? E a galera começou a estranhar, porque analisando a gameplay dela, você começa a ver que ela não está jogando como se tivesse vendada. Pessoas que jogam vendados, você nota um comportamento muito diferente em relação à forma normal de jogar. Eles têm muitos parâmetros, pontos, eles ficam contando passos, tentando centralizar a câmera para poder descobrir para onde tá indo. É um negócio bem mais calmo e diferente. Se você for olhar a gameplay dela, ela não parece nada diferente em relação a uma gameplay de uma pessoa que tá ali enxergando normalmente. Ela utiliza esquivas, movimentos, ataques extremamente precisos, dentro ali do time correto, como se ela não tivesse vendada. Por mais que ela fale que esteja ouvindo sons do cenário, não é possível você ouvir alguns golpes que acontecem quando está derrotando o Alatrion, que ela consegue facilmente desviar num time muito certinho dentro do jogo. Sem contar que o grande ponto aqui da galera é em relação à câmera. Isso porque ela não usa a trava de mira, porque ela quer acertar ali a cabeça do monstro. Isso causa mais dano, então ela luta contra esse monstro regulando o ângulo da câmera vertical a todo momento e acertando. Isso é algo muito difícil, cara. Se você tá vendado, você não tem parâmetro da onde a sua câmera tá, se ela tá pra cima ou pra baixo, e você acertar isso, cara, sem você conseguir resetar a posição da câmera, utilizar alguma técnica de resetar a posição da câmera, como alguns jogos têm, né, que você aperta um botão e ele centraliza ali, isso é muito difícil, e ela faz totalmente natural. Então, assim, a comunidade percebeu, porque assim, a galera conhece muito os padrões, as diferenças das coisas que acontecem quando você tá vendado ou não. São anos de pessoas e muitas pessoas fazendo e estudando a melhor forma de zerar um jogo totalmente vendado. Então, a questão foi que não era se ela trapaceou e sim como ela trapaceou, porque existia já a certeza de que isso não era uma gameplay natural. E a primeira vez que ela jogou, né, a galera comentou sobre isso. E ela decidiu então fazer um segundo vídeo ali utilizando uma nova venda, até ela coloca ali a luz para mostrar que não tá passando luz. E ela faz a mesma coisa, ela consegue derrotar o Alatrion, consegue derrotar ele tranquilamente de certa forma. E aqui parece tá tudo normal, parece tá tudo ok. Mas o que aconteceu aqui? Como ela conseguiu fazer isso? Se é, assim, quase certeza que ela tinha trapaceado. Como que se prova isso, né? Então, a primeira run dela, ela utilizou uma venda ali meio vinho. E existe um momento específico que é possível ver ela ajeitando essa venda. E se consegue ver que ela passa a luz. Então, é uma venda que, embora pareça ser uma venda, é ainda possível enxergar o jogo através dela. Esse daí foi o grande ponto desse primeiro vídeo que a galera reclamou, né? Tanto que no segundo vídeo ela utilizou uma venda totalmente diferente, né, que realmente não passa luz. Inclusive ela tenta provar neste segundo vídeo que a venda anterior que ela usava também não passava luz. Só que se você for tentar notar,
essas vendas, elas são um pouco diferentes. Ela adulterou de alguma forma a vendinha ali pra mostrar que aquela que ela tava usando também não dava pra enxergar nada, né? E, entretanto, essa venda que ela utilizou, essa preta, ela é utilizada por muitas pessoas que realmente aí fazem aí speedruns vendados, né? Você consegue ver, tem várias pessoas que utilizam esta ferramenta aí pra vendar os seus olhos. Então, como ainda assim ela conseguiu trapacear? Então, vamos lá. O canal Carl Jobst, né, ele é focado bastante em desmistificar essas trapaças em jogos. Ele chegou, né, e tentou ali perceber e tentar ver padrões e diversas formas de como isso poderia ter sido trapaceado. Inclusive, no canal dele tem detalhes mais técnicos sobre isso que eu vou abordar aqui de forma bem mais resumida, né? Então, além dela se vendar, ela também tampou a tela, ela tem dois monitores e a gente consegue ver alguns padrões dela arrastando a tela do OBS, que faz a transmissão, para alguns caminhos meio estranhos. Isso porque o mouse e o teclado dela está mapeado na tela. Mas a galera não entendeu. Primeiramente, né, o Carl Jobst e as pessoas que estavam junto com ele investigando acharam que isso aqui poderia ser uma live stream gravada, assim como já aconteceu, já trouxe até aqui no canal, de um brasileiro que fez isso. Ele gravou uma gameplay, foi cortando a gameplay e fingiu que estava jogando, mas aqui seria algo muito difícil de se fazer. Isso porque ela estava filmando não só o rosto dela, mas como também a mão no mouse e no teclado. E isso daí seria muito fácil de você desmascarar, porque ela não iria conseguir copiar os movimentos do personagem precisamente o tempo todo se fosse ela fingindo estar jogando. Então, a galera descartou esta possibilidade disso acontecer, né? A segunda foi dela estar usando alguma espécie de programa, alguma espécie de trapaça dentro do jogo, uma espécie de aimbot dentro do jogo, para conseguir acertar os movimentos e mirar e quando estava vendada. Assim, né, o programa iria centralizar a câmera como se fosse ela, iria corrigir a câmera para ela, mas também viram que não era isso. Inclusive, entraram em contato até com o criador do aimbot para Monster Hunter e ele falou que isso daí não seria possível ser feita, a não ser que ela tenha um software diferente que não é o dele. Então, essa foi uma outra possibilidade descartada. Mas a possibilidade, eu acho que muitos aqui já devem estar palpitando, possivelmente, é que simplesmente existe uma terceira tela ali. E é essa a única explicação, né? A galera começou a notar os movimentos que ela faz, os movimentos que ela faz com o mouse para poder arrastar ali o OBS, os programas, e eles viram que existe uma outra tela que ela está oculta pela câmera original. Então, ela tem três telas, apenas duas estavam visíveis para o público dela. E aí sim ela conseguia utilizar essa terceira tela, que de fato estava com o jogo ali aparecendo para ela, e assim ela iria conseguir derrotar os monstros. Mas você tá pensando, mas como assim? Calma aí, ela tá vendada ainda. Por mais que tenha terceira tela, ela não tá conseguindo enxergar a terceira tela. Na verdade, essa venda aí, se você não apertar muito ela, é possível você enxergar pelo canto de olho por debaixo do nariz. E se você for notar no primeiro vídeo que ela utiliza aquela venda transparente, a venda mais vermelha, ela tá utilizando a cabeça mais para baixo, e no segundo vídeo ela está utilizando num ângulo de câmera diferente, com a cabeça mais levantada. Então ela está utilizando e olhando por debaixo do nariz. Ah, isso é exagero, isso não dá. Então, tem um cara aí chamado Jutsi, que ele simplesmente fez um vídeo replicando o mesmo setup da garota. Ele colocou a mesma venda, ele usou o mesmo ângulo de câmera, utilizando dois monitores, mais um terceiro monitor escondido, e ele derrotou o mesmo chefe de Monster Hunter com precisão e facilidade, apenas enxergando pelo canto de olho. Então é simplesmente fácil de você manipular quando a gente descobre os métodos que foram utilizados e as provas aí, né? Então, sim, ela mentiu para toda a comunidade, para todo o público dela, de que ela derrotou o boss totalmente vendada de Monster Hunter, e isso não aconteceu. É muito interessante ver isso, né? Mas como é fácil de manipular algumas coisas, né? O uso de câmeras, estratégias que a gente não percebe. O que acaba sendo perceptível é justamente o fato da galera ter muito conhecimento, a comunidade, né, de speedruns vendadas, tem muito conhecimento de técnicas e coisas que são impossíveis de você fazer não estando vendado. Isso porque eles já tentaram antes. Mas é isso que aconteceu com essa streamer que tentou mentir pra todo mundo aí nas internet. E basicamente é esse aqui o vídeo, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, até a próxima e tchau, tchau.